Sim. Ela é muito corajosa. Já ouviu falar em RA9? O RA9 foi o primeiro a despertar. Um dia ele vai liderar o nosso povo. Vai libertar todos nós. E se o RA9 nunca vier? E se ele for apenas uma história que usamos para ter forças para continuar lutando? O RA9 existe. Eu acredito nele. Sei que está por aí. E quando chegar a hora, ele vai aparecer. Kara, você reparou que a Alice tá diferente?